É mesmo, eu vou pegar, vou mijar ali rapidão, já volto. Ai, cara. Até deixa eu fazer aquela princesa de noob. Tirar ela ou tira boot? Pô, vou tirar mira. Não, isso é bacana. Vocês estão ligados que na Pro League eles não banem Tert, não banem Mute, não banem porra nenhuma dessas aí, né? Bane sim. Bane teu cu. Eu assisti os jogos todos, teve um bane de Tert. Eles banem mais capeta. Eles banem coisa pra fazer plant, não coisa pra estourar, velho. Ninguém bane termite, ninguém bane nada. É, não pode ser, às vezes boa internet. É, eu tiro isso do que eu já vi, tá ligado? Eu vi aí do. Tinha Liquid aí com. Tinha com a TSM. O cara só baniram. TSM. Outras tá coisas, não foi teste, não foi termo, mas não foi nada. Cala a boca, seu cachorro! Cala a boca, seu cachorrinho. Cachorrinho de balaio. Claro, eles banem operadores que são muito fortes, aí que. Não, não bane. Não baniram lá na Liquid. Mas, ó, bane IQ, bane. É. Nomad. Nomad. A IQ é muito meta, velho. Protege. É, eu não. E na ranqueada pouca gente pega. Você vê na, no map rotation de ranqueada, os caras pegam. O quê? IQ. É porque a IQ precisa de. Eu tô putando na mão, ela fica muito vulnerável. Ninguém na ranqueada faz isso. Voltei. Ei, caveira. A caveira é o Sione. Ah, não, é o Cone. Tem que mijar de muleta. Armadilha preparada. Mantenha as distâncias. Só mais 10 segundos. SDA preparado e a 5 em Alcone. Alpacone. SDA preparado e a postos. Retorno carregador 6. Onde o moleque tá, mano? Olha onde o moleque, olha o meu drone. Repondo carregador! Moleque é um hamster. Atrás, a termite. Vou te aonde? Deixa eu mandar. Dei uma última olhada. Armadilha montada. Deixa os trouxas vir. Cara, sabe o que eu acho? Na nova season aí, eles vão tirar escudo de muito operador. Só porque o escudo vai receber melhoria. Mas eu acho que o escudo que devia receber mesmo melhoria era do operador novo. Só isso, velho. Cala a boca, filha da puta! Tu não morreu por isso, cara. Tu não morreu por isso. Tu não morreu por isso. Os caras tá me trolando.